A maior viagem que fizemos foi para dentro de nós mesmos. Registramos histórias, paixões, vidas, novas vidas. Vivenciamos as mesmas histórias, as mesmas paixões e fizemos parte da construção desses novos ciclos. Com apenas um sentimento em nossos corações, saímos, cruzando os continentes rumo ao desconhecido. E assim, registramos, vivenciamos.